Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Primeira partida aí. Primeira partida nesse vídeo, né? Porque quem assistiu a live aí do Instagram já viu como que foi, né? Aqui é o original pirata. É, então a gente vai mostrar pra vocês o funcionamento desse motor, né? E junto com esse funcionamento, a voltinha na rua, né? Aquela voltinha marota aí. Com certeza. Olha lá, esse cara é doido, mano. Acho que vai ser só na rua, eu acho que vai pegar esse trem aqui. É só na rua mesmo, mano. O bagulho é doido, tio. Agora vai, hein? Eita, pega, já deitou já o bagulho. Olha lá que bicho doido esse nego. Esse neguinho é doido mesmo, meu. Olha lá, pegou o trem, rapaziada. Pegou o trem da motoca. O motor tá frio ainda. Olha o funcionamento do motorzão. Motor original, mano. Nunca imaginei na minha vida que eu ia montar um motor original fuçado. Mas isso aí, motor original, tá funcionando, tá bonito, tá top, só não corre. galera tá falando aí que o motor tem funk, ó, repara bem, ó. Motor nem junta tem. Abasteceu aqui a moto, acabou o combustível, rapaziada. Acabou o combustível, abasteceu aqui, ó. Agora o neguinho vai dar outra ligada nela. É isso aí. Do modelo, top, neguinho. Pai, motor tem 2 kg a menos. Tem que ter uma embreagem boa, pelo menos, né? Senão. Olha lá. Olha o bicho doido, ó. Tá parecendo uma rã? Olha a pelereca. Você tá parecendo uma pelereca, nego bala? Olha lá. Você é doido mesmo, mano. Você tá doido. Olha o nego bala vindo lá embaixo, ó. Tá longe, hein. Nossa, tem um cara correndo no meio da rua lá embaixo, ó, mano. Valeu, o nego bala, ó. Olha lá no chão doido, ó. Eita, motor original bom do pior do bom. Ó. Não, ninguém fala que o bagulho é original, né, mano? Se o cara ver o bagulho passando aqui, fala, esse motor é original nunca. Fala que é um 190, um motor fuçado, né, mano? Você tá doido. Originalzinho piratão. Olha lá o nego bala lá. Olha lá. Tá, a câmera busca longe mesmo, bicho. Olha onde a câmera busca ele, ó. Nego bala do doido. É, motorzinho tá até que bonzinho, rapaziada, ó. Motorzinho tá filé do boi, moço. Filé do boi show, ó. Pai, tá girando o motorzinho? Tá gostoso. E a solda, deu boa? Deu boa a solda? Acho que não é na primeira da 90. Aí as outras já baixam, já. Passado na rodovia?
Esse aqui é um motorzão original, original pulsadão. Lembrando, esse aqui é um pistão 0,50, tá galera? Pistãozinho 0,50, hein, mano? Motor sem flange e ela original. Pra quem acompanhou o projeto aí desde o início aí, né? Sabe como que tá esse motor aí. Olha a fita. Ontem a moto saía ainda um pouco. Ah. Nós testou, né? É, agora hoje, né? Olha o tempo. Tá frio, né, mano? Frio pra caramba. Rapaziada, esse cara já vai passar a moto de dinamômetro já, hein, mano? Olha aí. Rapaz, escapou pra trás, já era? E aí, já vai passar no dia, neguinho? Vamos. Já vai ver a potência, já? Essa moto aqui, já? Rapaz, cara é doido mesmo, rapaziada. Então, ó, motor original, funcionou, montamos tudo. Vocês viram, o trampo foi feito na campana, no volante. Mano, foi feito trampo em tudo, no pistão. É tudo gourmet aqui, ô, Clebão. É. Volante gourmet, carcaça da embreagem gourmet, campana. Pistão gourmet, biela gourmet. Então, o motor 100% gourmet, neguinho? Gourmetzinho. Rapaz do céu. Ô, oh, próximo vídeo eu quero fazer o seguinte, neguinho. Comparar esse motor original preparado com o motor, com a moto original mesmo, a 150 original. Aí é boa ideia. Você acha? Filé. Vai dar bom, não vai? Vai. Então, rapaziada, isso aqui foi a primeira partida da moto. A gente vai partir pros acertos agora. Então a gente vai fazer os acertos aqui no dinamômetro, ver sonda, trocar chiclê. Próximo vídeo a gente vai mostrar pra vocês cavalaria que tem esse motor original. E o motor original, o original mesmo, na verdade, que é o motor original preparado, né? E o outro, a gente vai pegar um 150 original, fechou? Então, até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Já era. Tchau, obrigado, hein? Tchau, até mais.